Galera do canal, estou aqui com o Brito Almeida do YouTube, olha aí, ó. E aí, galera? Do Quixadá para o mundo, ninguém segura mais o homem no YouTube, viu? Rapaz, já me deu umas dicas de adição aqui, galera. Olha esse nomezinho aqui, ó. Olha aí, ó. Ó, agora, ó. Ele que me ensinou a botar isso aí. Não sabia. Galera, eu tô aqui com o Brito. A pergunta mais ouvida dessa semana no canal, galera, que eu vou vender a TR4, né? A TR4 tá à venda. Faz é tempo que eu digo que vou anunciar, ainda não fiz o anúncio, mas a TR4 tá vendo e eu não fiz o anúncio. Mas eu vou botar, essa semana eu vou botar anúncio, eu tirei as fotos, lavei o carro lá na Minuto Wash, né, que a gente, aí eu sempre lavo o carro lá com nossa amiga aí, André e o Ítalo. E aí já lavei o carro, vou fazer umas fotos. Ontem foi um rapaz olhar o carro, que viu até aqui pelo canal. E aí a gente até conversou um pouco, hoje é sábado, né, ontem foi sexta, final da tarde ele foi lá. E aí, galera, todo mundo perguntando qual é o próximo projeto, qual carro vai comprar. É um Troll, andou no Troll, gostou do Troll, quer comprar o Troll e tal. E, rapaz, eu disse, calma, galera, eu não sei, mas o carro que eu comprar, eu vou, é pra filmar pro canal, mostrar o dia a dia do carro, parte mecânica, manutenção, né? E é isso, tô aqui com o Brito Almeida, ele tá fazendo minha cabeça pra me comprar o Renegade. E olha que eu gosto. E eu gosto do Renegade, porque eu gosto muito do estilo do Renegade, esse estilo curtinho, tipo a TR4, vidro alto. Eu gosto de carro assim, vidro alto, estilo curtinho e curto, né? Bom de manobrar na cidade, né? Você chega ali no estacionamento de shopping, banco, todo canto você dá certo. E a gente tá aqui na revenda na frente da revenda da Jeep. O Brito vai conhecer aqui o novo Commander. Vai ter muito vídeo aí no canal dele. E vamos lá, o homem quer me mostrar a Renegade. Vamos lá, vamos começar. Galera, eu tô tentando mostrar aí a ele. Ele tava vendendo os carros dele. Eu não sei se qual é o motivo, né? Se ele quer ficar em um carro do ano ou melhor, né? Aí não sei qual é o plano dele. Aí eu disse, a cara anda no Renegade, ele vai andar agora já. E eu vou falar agora os motivos de tu comprar ele, né? De primeira mão que tu for dirigir, é muito estranha essa coluna, não tem janela, né? Tu vai estranhar aí um detalhe, pouco, né? Engraçado, um ponto cego, né? É, mais ou menos. Eu ainda hoje ainda tenho um trabalho, né? Ah. Prediço umas 4. Você vai continuar no 4x4. Engraçado, eu não reparei essa coluna, mas além da janela ser pequena, é realmente a coluna é larga. Eu coloquei o meu 70% só. Sei. Lá, nas pequenininhas lá. Uhum. E deixei o G5 nas outras. Sei. Ei, você vai continuar na 4x4, 20 km por litro viajando, 24, 10 na cidade. Caramba. Na praia, que eu acho muito legal que eu falo, ó. Tô acostumado com essas autonomias, não. Eu com a. Eu falo muitas habilidades, ó. Qual é o carro que você faz isso aqui, cruze, é, S10 aqui, ó, sombra, chuva. É mesmo, viu? Entendeu? Você tá ali na praia, ó. É. Dá pra deitar os bancos, deitar dentro. Eu já fiz uma moça aqui dentro. Foi mesmo. Deitei os bancos, fica uma sentada. É legal, ela já faz uma sombra boa aí, velho. É, qual é o carro que você vai mexer aqui? Ela tá bem de lado, né? É. E é legal a forma que ela abre, cara, tão firmezinho aqui também a tampa, ó. Muito massa. Abre alto. E olha aí, cara. Eu tenho 1,83m aqui e não tô batendo a cabeça. Tá de descida também. Primeira, viu? Pois é, muitas LED na frente, tu vê a força que é, a economia. Eu acho legal, tudo tem essa marquinha da Jeep. Todos os detalhes, ó, galera, tem uma marquinha Jeep. Aí, vamos comprar agora, cheio de pessoas dentro, cheio de roupa dono. Brito, tu anda, tu naquelas outras vezes eu tava com carro assim também. Caramba, rapaz, é 4 pessoas dentro e naquele dia lá, 5? Rapaz, olha aí, galera, um Jimnyzinho também, olha, um Jimnyzinho também não descarto, hein? Jimnyzinho também não descarto, tá? Também pode ser, se aparecer aí, ó, um Jimnyzinho tá aqui, no... Aí, rack de terra, tá antena, tudo, né? Limpador traseiro, desembaçador, asa de urubu e botei de fibra. O problema é esse aí. Ah, e aí, como é que tá a asa de urubu? Aí. Tu não testou ainda não, né, na trilha? Não, passei na laminha ali já. O problema é esse aí, a asa só na praia que arranca. No sertão não arranca não. Cara, ela é de fibra essa bicha. É. Nem parece, cara. Tão fininha a fibra. Pensei em fibra que ela ia ser mais rígida, mais dura. Quero que você procure uma rua esburacada e vá dar o rolê agora. Vai lá, vou não, lá. Vamos sentir o carro só pra sentir a. É, vamos lá. Ei, ele parece um caminhãozinho, cara. É. Tu vai ver quando tu entrar. O retrovisor dele é longe, assim, o para-brisa. Você não bate a cabeça dele aqui pra entrar, ó. Eu já bati no Commander. Eu filmei lá agora, né? A porta abre bem, é tudo bem usado. Tu bateu a cabeça lá? Foi, ó, aqui, ó. Pronto. Rapaz, o nosso review de carro,
Daqui um dia ninguém quer que a gente mostre mais, porque a gente mostra real mesmo, viu? A gente mostra ele defeito. Chegou ali, se bateu a cabeça, fala mesmo. O Brito Fetuato, na terceira fileira de banco, achou o banco meio baixo, né? Do que comparado com a caminhonete, né? Não, fala usabilidade. Tá com 2 anos que eu faço vídeo lá no meu canal. Olha, porra, a gente fala os pontos positivos, as vantagens, mas não adianta você rasgar elogio e não falar, né, o pontozinho, aquele detalhe, né? Não adianta. Presta atenção na entrada da porta, a abertura. Tu que é alto? Boa tarde. Tu é alto, né? Eu teve que baixar, mas... Ai, cara, é muito bom mesmo a... E Brito, o carro que dá mais certo pra mim assim, que eu já... que eu já testei, é carro tipo com a janela assim mais alta, carro de vidro alto. Quando o carro tem um vidro mais curto, eu fico me abaixando assim. Aí o ar é todo... Parece aqui tá bem, né? O suporte que eu botei, ó. Show, viu? Deixa eu tirar esse daqui pra tu dirigir melhor. Deixa eu ver se eu consigo tirar. Tirei. Eu já acho que o Renegade tá combinando mais comigo que o Troller, viu? Tu vai ver agora. Quando eu terminar o vídeo, se eu lembrar de te mostrar o som. Aí tu olha aí, ó. É, volantezinho grosso, até um vão do polegar. É, muito massa. Ó, tem um vão do polegar, tem ajuste de altura e profundidade, tem a marcha na borboleta. O teu tá com 35.322. É. Quando é a próxima revisão, só por curiosidade? De 20 e 20, vou fazer a segunda. De 20 e 20? Olha. Só troca o óleo de 20 mil quilômetros. 20 e 20, eu venho aqui. Fala, mas que óleo. Os inscritos do. Aí, ó. O freio de mais é só acelerar, tá de cinto? É. Não precisa apertar, não. Acelera. Aí, engraçado, ele reconhece o cinto, né? E... É, se a porta estiver aberta, sem cinto, ele não. Olha. Sei. E quando você para, ele aciona só também. Show, viu? Se você tiver com a porta aberta ou sem cinto, ele não sai. Ai, cara. Se eu abrir aqui, eu acho que ele já puxa. Eu acho que ele já puxa, não sei. Não, tem que ver se achar o teu. Se eu abrir a porta, ele já... E aqui tem uma força bem legal. Eu posso puxar aqui, ele não... É o senhorzinho aí que tá querendo comprar, que a gente tava conversando com ele. Aí, a gente fez uma venda pra Jeep aqui, viu? Convenceu o homem a comprar o carro, viu? E aí, Brita Mendo no YouTube aí, vendeu o carro aqui. Ele tá me convencendo também a comprar um Jeep. Você vai comprar, se Deus quiser. Ele tá querendo... Gostei aqui, gostou? Agora. É top, mas cara. Vai escolher a cor, vai pensando na cor? Tô pensando, aí eu não sei ainda qual é, não. É. Aí depois vamos fazer um grupo, né? Fale comigo lá que a gente anda sempre, e nosso parceiro leve, já... a gente sempre anda. Pronto, a gente sempre anda. Vamos lá, show de bola. Na hora, pode falar. Pode beleza. Falar. Pois boa sorte aí. Quiser achar no YouTube, ou quiser dar o um número aí, lá sei lá. Eu passo o nosso canal eu do YouTube. Eu já liguei pra ele, eu já passei o meu contato. Eu já liguei pra ele, depois eu vou trocar a figurinha e a gente passa. Pronto, aí. Eu passo os links lá pra gente ver, que a gente dá até umas dicas de off-road lá, sempre anda. Aí já tá andando aí, ó. Boa sorte. Acertando. Pois valeu, um abraço. Sucesso, viu? Tô você também. Prazer em conhecer. Eu particularmente, eu gosto de cores assim, mais claras, por causa da nossa pintura, né? Às vezes eu sou o arco preto, então eu tô entre o branco perolizado. Sei. Não tem mais o cinza. É, mas eu achei bem, se tiver uma cor que você gosta, tiver que aguardar mais um pouquinho, né? Vale a pena, né? Se você tem uma cor mesmo que gosta. Aí pronto, convenceu. Pois viu? Valeu. Valeu. Boa sorte. Sucesso. Deixa eu te fazer uma pergunta. Quanto é que tá saindo o Trail Rock. O preço dele de é 180 mil cheio. Professor. Aí, Nicola, ele não parece um caminhãozinho, né? Não tem saído não, né, cara? Eu pensei que tinha, eles trancaram a porta aqui. Ele não tem um caminhão, parece um caminhãozinho, né? Tem um para-brisa distante. Não, cara, eu gostei. Pega aqui, tu vê como é longe o retrovisor, chega a mão. Tá, ele é bem... Não, eu já... Cara, eu já... Eu sei que a galera brinca, fala que o René... Fala que o Renegade, não, é bom de trilha, não sei o que pinta, mas agora pinta aqui não dá ver pra ver nada. Tá, você pode vir aqui, ó. Pode confiar. Ah, é porque... Pode confiar pode aqui, confiar, né? Pode confiar. Aí a câmera é boa mesmo, viu? E ele anda aqui dentro da linha, ó. Você gira o volante ali. Não, falta 3 metros. É que aqui o para-choque do carro aqui, ó. O reboque, ó, a bolinha. Aqui é a placa do carro. Eu vou mais na frente pra poder ir entrando no... Tipo entrando na garagem ali do... Ó, Nicola, aqui cabe 2 latinhas e uma coxinha. Foi a primeira coisa que eu botei aqui, ó. Aqui cabe, aqui cabe mais coisa. Fome não passa. Cabe o celular deitado aqui. Cabe mais 2 porta-copos. Esse freio de mão, se tu vier a 100 eu posso puxar ele como emergência. Ele não breca o carro. Aí vem vai devagarzinho entrando ou não ativa? Pode ir. Não, eu digo assim, quando ele... Tu não precisa nem olhar o retrovisor não, acho que tá aqui a câmera. Mas eu confio mais, é que eu sou antigo, eu confio mais... Olha aqui, confio em mim, ó. Olha, ó. Olha aqui. Mas aí parece que eu tô jogando videogame, eu não consigo acertar o carro aí dentro, olha, não. Tá aí, ó, 1 metro, olha. É, mas funciona mesmo. E tem um tom lá e o, né, o bip.
Rapaz, parece que eu tô jogando videogame olhando por aí. Aí eu tô olhando aqui. Muito Renegade. Aí você puxa o freio de mão assim a 100, ele não breca. Ele acende o freio, a luz de freio e pisca alerta e tudo, né? De emergência, ah, é massa, assim. Viu? Eu digo muito a ela assim, né? O cara passa mal que tá dirigindo, Deus o livre, um exemplo. Aí eu aperto, ele dá um freado em média, e depois fica mais forte, não breca. Se eu soltar, ele solta também. Se eu soltar aqui o botão. Ah, legal, né, cara? Procura rua de pedra, quero que você bote por dentro. Não, mas eu vou. Procura rua de pedra aqui mesmo, qualquer ruazinha. Não, eu quero sentir, Brito, nem rua de pedra, não. Eu quero sentir só mesmo a relação de marcha, sabe? Do diesel, que eu já acho isso aí já é legal. Só sentir a relação de marcha do carro assim, a forma da saída. Mas procura, acha que tem, ó. Entra à direita de novo. Acho que tem umas ruas de pedra aí ruim. Não, já gostei. Achei muito massa a relação de marcha dele. Pode pisar forte, é pode. Forte, viu? Pode tacar naquele buraco ali, ó. Taca dentro. Não, vou tacar o carro no buraco. O homem gosta do buraco. Ele quer tacar o carro no buraco. Sente não, cara. Tu vai ver. É muito bom, cara. Vai ver, não sente não. Lembrando que esse pneu é um Pirelli, ele é duro. É, e tá cheio. Baixo, né? O que veio original, ele era mais macio ainda. E era aquele duela, né? Que ele estalona muito. Era um... Ah, então tu já trocou o pneu dele? Já. Ah, o jogo todo? Já, porque passei fogo, perto fiz tudo. Estourei, né? Tinha muito bucho, muito lombo, aí eu... Não, cara, o carro aqui é show, né? Não tem nenhum carro atrás, ó. Freio de mão, puxei, ó. Ó. Soltei, ó. Pronto, ele já solta. Não vem ninguém atrás, tem que ver se não vem ninguém atrás. É, mas ele já acendeu o alerta e... Ah, é? É? Massa, viu? Aí eu vou testar de novo, pode ir, ó. Ele demora 1, 2 segundos, aí solteiro já solta. Ixi, então como é que a gente dá cavalo de pau? Já não tem, não tem. Não dá pra dar cavalo de pau não? Ixi, não quero mais não. Show, cara, muito massa, cara. Ah, adorei. A encrenca adora segurar aqui, ó. É. Muito massa. Queria tu pegar essa rua de perto pra tacar dentro, cara. Não, mano. Ele não sente não, mano. Aqui eu vou pegar a avenida. Não, é Brito, aqui eu já senti a relação de marcha. Eu vi que é muito massa. Essa marcha dele é 8 marchas, né? 9, sai de segunda. Mas só jogando. Ele sai de segunda, né? É, a primeira é quando você massa, liga aquela, né? Tipo, reduzida. É tipo pra enganar ela ali, não sei o que é. Show, viu, cara? Uma máquina mesmo. Muito legal. Não, o pessoal brinca essa coisa de Renegade, já atola muito. Mas porque ali, muitas vezes, é o 4x2, né? E o 4x4 a gente sabe que é bom carro diesel, né? Aí às vezes também essa questão dele estar baixo, ser baixo, limita um pouco o rendimento do carro, né? Bota aí um Renegade mais alto aí, com uns pneus bons aí pra ver aí o desempenho dele. Mas de 60 eu vou pisar aqui, galera. Ele anda bem, viu? E o carro tá pesado aqui, tá com 5 pessoas, tá com bagagem. Mesmo. Não, eu vou na estrada com 120, eu vejo o buraco e tuf, faz aquela. Uhum. É incrível o carro, tô apaixonado nele. Todo esse conjunto, todo dia, cara, eu tô com 2 anos nele. Eu descubro uma usabilidadezinha dessa que eu te falei, né? De porta-mala, de para-brisa distante. Agora eu entendi porque você prefere andar nele que na S10. Eu acho que você prefere andar nele que na S10. É, mas se der saculeja a gente. É um carro grandão, né? Assim, maior. Aqui é mais, até mais esportivo, né? Assim, mesmo. Cara, assim, desculpa interromper de novo. É uma coisa que eu percebi no comando. Eu falei lá no meu vídeo, não sei se tu vai assistir. Bota a mão aqui, ó. Por exemplo, na S10 no comando é longe demais. A marcha é lá na frente. Ó, aqui, ó. Você tá aí, ó. Aí você, no som e no ar, você vai só esticar o dedo aqui, ó. Tu achou que o apoio, né, de braço, ele fica muito longo, né? Aí você tá aqui, ó, mexendo o som, ó. Só assim, ó, no ar, ó. Entendeu? Olha o suporte, galera, aqui do homem aqui. Eu me ouvi um pouquinho diferente essa parte. Mas tá legal. Show de bola, adorei, viu? As imagens. Mas galera, tá massa mesmo, viu? Eu achei massa aqui no Renegade, ó. Você faz só esticar o dedo, você mexe, ó. O ar é aqui, ó. O volume é aqui. A pancada de som. Tem que deixa eu botar uma música. O som é bom, né? Mas rádio... Bota rápido, senão o YouTube vai estar com a treta. É 10 segundos, pode. Ah, é 10 segundos, é? É, mas lembrando que o rádio não tem a qualidade. Ó. Jesus é o motivo da minha alegria. YouTube, que é engraçado, o negócio do som
não é nem quando aparece uma música. Mesmo se eu disser não, não é direito. É como é, eu não quero monetizar o vídeo. Mesmo se eu disser não, não quero. Aí ele, mesmo assim, ele não aceita. Ele não divulga o vídeo, ele trava ali, não divulga para as pessoas o vídeo. Se tiver um som, ele. É, se tiver uma música. É um computador, um algoritmo. Eu acho que gente sem camisa tira também. Meu amigo, se tiver uma música lá, ele trava total o vídeo, que é pra dar um monte de visualização, não dá nenhum, ele trava. Não dá bem, bem baixinho. Olha ele, essa loja de moto aqui, como é massa, Brito. Passei aí, mas depois eu devia entrar aí pra mostrar. Antigas, né? Senão só uma Harley Davidson toda. Tem um mini verde. Show de bola. Tava te esperando aí no posto, eu nunca tinha visto essa moto, essa loja. Te esperando no posto ali, quando eu vi, ela já zona de moto, entrei, só umas Harley Davidson lá. Dona aí, até o cara atendeu super bem. Eu era pra ter ido dirigindo, tu não botou pra gerar? Não, mas eu não ando correndo, só ando assim. Hoje eu corri, foi demais. Quando eu parar agora, eu vou te mostrar um pouco de função de voz. Tu já conhece o negócio de Siri? Não. Faz tudo aqui, ó. Leve-me pra casa, toque o que, que é hoje. A pancada de som, né, que não pode. Eu vou te mostrar quando terminar o vídeo. É, o Nicole é calmo. Não, mas só devagar. Eu ando correndo, não é difícil demais. A minha andada é essa. Por isso que eu testei, ainda pisei, foi muito ali naquela outra rua ali, na Avenida dos Homens. E aqui em Fortaleza, cara, baixou o limite de velocidade, 50, macho. Tem rua que é 40. Não tem condição não, macho, o cara andar aqui se você vacilar. E olha que eu só ando devagar, não lembro a última multa que eu levei de velocidade. Agora com 50 km, meu amigo, fica difícil. Pois, Nicola, obrigado. Piscina, PDD agora. Aí sim, isso que é vida, meu amigo. Ainda vou pra piscina passar umas 2 horas almoçar. Tá certo, 3 horas tá vou tentar. Solzinho, vou vitamina D. Vou tentar ir pro PDD. Tu tá pensando em ir pro quê? Porto Praia lá 3 horas? É, mesmo jeito sempre. É? Rapaz, eu nem ia hoje, mas é que eu vou ter que sujar o carro. Lá é o carro ontem. Eu quero pegar a dona do turbo de dia, mesmo jeito. Fica 3 ali, horas, né, 6 horas eu vou embora, né, pra Quixadá. Tu finaliza aí teu vídeo aí, ó. Pois valeu, galera. Galera, estamos aqui no Renegade mais conhecido do estado, se não for do Brasil, viu? É o Renegade do Brito Almeida aqui. Respeita o homem, valeu, viu? Valeu, pessoal. Valeu, galera. Um abração.